agora vem aqui de metajogo. Pastor, quem está atrapalhando o metajogo do Bradesco? Quem mandou para cima? Toda vez que o preço chegou aqui, não entregou, Bradesco. Aí você vê, ó, BTG ideal, próprio Bradesco, comprando ali, né? Ele é vendido, ele está estopado. E você vai vendo aqui os próprios vendedores, eles mesmos compram, eles não derrubam o preço dele, né? Comprando, pois pastor, tá comprando, o preço não tá caindo. Por que que eles ficam comprando mesmo eles sendo vendido? Porque se o preço não vai a VWAP, a VWAP vai até o preço. Quanto mais eles ficam girando contratos aqui, a VWAP, né, ela vai subindo. O preço pode não estar se deslocando até ela, né? Mas ó, a curva que eles conseguiram fazer, não conseguiram muita coisa. Conseguiram apenas aí subir 160 pontos, é muita coisa. Milionário, bilionário, trem. Então nós estamos aí, buscando, né? Ó, a Bradesco está se desalavancando. Está se desalavancando aqui no mini índice. Ele está super alavancado no dólar, está vendidaço no dólar, está lucrando tudo no dólar. E ele também está tentando, ele está se alavancando no cheio. Então nós temos aí dois Bradescos vencedor e um Bradesco, né, perdedor, vamos colocar assim, no mini. Ele está ganhando no cheio, está ganhando. Deixa eu ver no dólar cheio também. O que que ele está fazendo? O dólar cheio, Bradesco. Necton BS, Tullit, Bradesco vendido, 600 contratos. Deixa eu só procurar ele no diário aqui. Ele é vendidaço também. Então ele está lucrando no cheio. Dólar cheio, dólar mini e mini cheio. Dólar cheio, índice cheio, índice mini. Bradesco. Bradesco está em quatro players, né? Ele está perdendo o mini, você está ganhando no cheio e no mini dólar. Não sei se deu para você entender. Bora! Deixa eu botar no índice aqui, vamos seguir nosso jogo. Esse é o jogo deles. Estamos vendidaço aí. Vendidaço, agora ele vai testar essa região do fechamento. Esta região do fechamento. Pelo bookmap, você vê então as batidas de lotes icebergs. E ele tem que passar por mais essa defesa, que é essa defesa aqui buscando liquidez. O alvo deles é, por enquanto, irmão, a média de 200 ela é uma segunda VWAP. Tá ótimo? Então eles estão, no mínimo, tentando chegar até a VWAP. De lá começa outro jogo. Se romper essa região, se compradores ficar passivo, né, deixar o preço cair, e olha como eles ficam comprando e o preço caindo, né? Ou seja, eles mesmo estão assumindo a ponta compradora para não deixar o índice voltar. Olha lá, segurou, segurou, vendidaço aí, quem tá nessa venda? Uma aula de metajogo aí, vamos ver. Então nós temos Morgan, Swap, nós temos Bradesco e UBS. Três majoritários, vendedores, que lucraram, né? Lucraram isso aqui tudo hoje. E de alguma forma, certa forma, deixaram o preço voltar tudo isso, né? Ficaram passivos diante dos compradores, que são BTG, Goldman, ativo. Então aqui você vê o diário. Aqui você vê no diário os caras, os maiores compradores e vendedores do dia, do lado direito. Compradores aqui esquerdo, beleza. Aqui você vê no cheio, nós temos a corretora chamada Agora, XP, Genial, compradaço, né? Lucrando tudo isso aí. E Bradesco, Necton, JB. E BTG vendidaço aí. Vamos ver. Chegou no fechamento. O preço, da onde ele se encontra até a VWAP, deve ter uns 250, 300 pontos. Vamos ver. 380 pontos. Liquidez ao fundo. Pelo bookmap, nós temos aí a sequência de dots. Essas bolinhas são chamadas de dots. Buscando as regiões de calor, maior região de renovação de lote. Olha a batida no dólar. Quem bateu, né? Sempre é bom, sei lá, quem bateu, né? Você vê Bradescão aqui comprando, né? Segurando o fundo do dólar. Segurando o fundo do dólar. Vamos ver ali. Batida. Dá uma analisada no dólar também. Dólar tem uma região dura aqui no 46, sendo absorvido pelo 51. E por acaso os caras conseguirem reverter, vão lá para cima. Estamos 13 mil aí, 13 mil de contratos na mesa nesse momento. A planilha quântica, 1 bilhão, 400 bilhões, era 1 bilhão de comprador mais cedo no índice e 1 bilhão de comprador no dólar. E virar a mão no 2. Leitura geral aí. Vamos ver se você se interessa por esse tipo de leitura. Que é isso aí que bota o pão na mesa. Segurando. Brigando 765. Tem nada, tem uma liquidez aqui, né? Esperando a volta do preço até o ajuste. Esses caras aqui, tá vendo esses caras aqui no livro visual?
São esses caras aqui, ó. Esperando o pullback, né? Mais ou menos até aqui essa região, para cair. Ele não cair em linha reta. O Bradescão é o maior fabricador de pullback do mercado. Você fica comprando aqui, tentando provocar um pullback, e nada acontece. Big Play também estopa. Deixa eu marcar esse fundo aqui para ver se vai quebrar a polaridade e buscar um fundo anterior. E assim você vai analisando o gráfico, ó, região de polaridade. Assim você vai adquirindo experiência de tela. E você vai se acostumando no decorrer dos dias, semanas, meses, anos, com o comportamento, né, desses big players. Né? São big players que eles perdem numa ponta, mas ganham demais na outra. Os caras têm suas razões, seus motivos. E agora a Bradescão está desovando seus contratos, mesmo com prejuízo do mini, né? Você tem que entender isso. Ele é vendido, é como se você tivesse vendido na VWAP aqui, ó. Tá vendido aqui, você tá aceitando seu stop lá em cima. Ele tá aceitando seu stop, era 30 e poucos mil contratos, já desovou 10 mil contratos nessa queda e o preço continua derretendo. E nós estamos como? Bonitão. Vem para a sala para assinar stop curto ao longo, vem para os indicadores, galera. Isso aqui é vida. Isso aqui tem virado a chave de muita gente. Vai chegar em dois pontos agora importante. Tem esses pivôs, mas o mais importante é a média de 200. E é o fechamento. Vamos ver se ele der sem fazer pullback. Se ele fizer um pullback aqui, você pegar uma Fibo, nem precisa, né? Se você pegar uma Fibo, ele pode vir fazer um pullback mais ou menos até esse fundo aqui, ó. Olha como a Fibo canta até onde o pullback quer se formar. Dentro desse pullback, que ele pode vir aqui, ó, fazer um pullback batendo 50 e cair. Pode ainda haver uma reversão dos big players comprador e conseguir jogar esse preço lá para cima, fazendo que o pullback seja aí praticamente um movimento de reversão. Falso pullback, também tem isso. Dólar, mesma coisa. Se você pegar o dólar aqui, ó, ele testando essa região, ele tem que fazer um draw, drawback, vir para baixo, buscar abertura. Senão ele bate e vem buscar liquidez da média de 50. E assim nós vamos lendo de mercado, estudando o mercado, aprendendo cada vez mais a movimentação dos players. Vamos ver. Amém, que Deus abençoe, Douglas. Tá gostando da sala? Vamos ver o que que acontece. Parado, parado, parado. Entre aspas, era uma comprinha, né? Para scalp aqui. Ó, onde eles vêm aqui? Lembra que eu tracei a Fibo? E lembra que eu disse que a Fibo é na região do fundo anterior, que é o que chamo de polaridade? Olha lá, ó, o pullback. Tá entendendo? Aí a intenção dos vendedores é permitir um pullback até aqui, bater, deixar nele, né, e voltar com ele para baixo. E os compradores podem se aproveitar desse impulso comprador e levar de volta lá para o ajuste. Tem que entender que é player contra player. Muitas das vezes, nem o que o big player tenta fazer dá certo. Vamos ver se continua aí a batida. Então, Morgan, continua alavancada, Bradesco e UBS. Eram quase 100 mil contratos lá em cima, né? Já se desalavancaram, estão aceitando seus stops, desovando seus contratos que eles compraram bem barato lá no fundo e estão vendendo cara aqui em cima, se chama stop, né? Quando você compra uma coisa cara e vende barato, você tem que assumir seu prejuízo. Índice dólar no mesmo movimento, movimento gêmeos, né? Se você colocar aqui do lado, movimento gêmeos, né? Movimento sincronizado os dois aí. Um vai desapontar, outro vai seguir sua direção. Fluxo comprador no 750, 750. Aí se eu tirar aqui essa marcação, que eu diria até onde ele pode vir, já tirar a escora, ou seja, pode até voltar lá para cima. Olha no bookmap, a pressão compradora levando. Por isso que eu compro, eu vendo, né? Vou fazendo meus scalps, a nossa operação completa. Chegou a pagar 300 pontos, tá ótimo. Pode voltar lá pro topo. Aí você tira o zoom do gráfico, procura uma grande escora, tem escora até o ajuste. Pode subir? Pode. Testando bem essa regiãozinha aqui. Bem aqui, onde ele faz esses pullbackzinhos. Pullback anterior, região marcada. Vai você dar uma agulhada na nuvem e volta mais para baixo. Quem vende? Ideal, BTG.
Genial, Bessa, você vê que o Bradesco não está aqui se alavancando, né? Você vê que ele não está vendendo, né? Agora ele começou a vender aqui no minuto. Ele mesmo está se alavancando aqui, ó. Fazendo preço médio, né? Clicando venda, venda, venda. Olha ele vendendo aqui, ó. E o contrato, querendo derrubar o preço. Não consegue. Quem está desbaratinando ele aqui, ó. CM, Nova Futura, Goldman. Vê aqui, ó. Touro, XP, a liquidez, né? Atrapalhando o caminho aí do querido Bradescão. Vamos ver aqui pelo book. Essa da região antiga, né? Ainda continua sendo uma região válida. Pressão compradora, querendo levar lá para 900 de novo. Se alguém bate aí, faz uma agulhada da nuvem. Por enquanto, não. Tá subindo, tá vindo. Lucas comprador. Olha os caras. Cara, isso aqui é interessante demais. Se você voltar o vídeo, essa aula vai ser postada. Esses dois caras aqui, ó. Esses dois caras aqui, eles estavam aqui, ó, chamando o preço. Agora eles colocaram essas ordens aqui na pedra, dizendo não, é aqui que você tem que vir. Ou seja, eles tentaram pro back, tá vendo que o back tá querendo virar a reversão. Olha o que eles estão fazendo agora. Colocaram os lotes aqui, ó. Cara, três vezes fizeram isso. Os lotes dele, volta a live, os lotes dele estavam aqui, eles viram que o preço ia subir, ganhou pressão compradora, colocaram aqui para chamar o preço e agora jogaram lá para cima. É um metajogo também pelo livro visual. Essas ordens são fakes, eles colocam e tira, coloca e tira, coloca e tira. Só coloca para atrair o preço. Agora, se você pegar o livro visual, que eu estou falando dele aqui, tem 2, 3 minutos. Olha como já mudou tudo. O maior lote era no ajuste. Não tinha esse cara aqui. Esse cara está defendendo aqui. Deixa eu pegar uma linha aqui. Se a explicação tiver chata, galera, vocês falam aí que a gente muda de assunto. De novo, ele protegendo aqui, dizendo não. Cara, só um pullback, continue caindo. Os players, vendedores, majoritários, tentando se recuperar até a VWAP. Qualquer pullback desse pode virar uma vela gigante de reversão. Olha no 5. Perigoso está no 5. Deixou um martelo, né? Deixou um martelo. Se para virar uma vela verde, ganhar topo, topo, topo e vir para cá, vai testar os 50% dessa queda total. Então os caras continuam se pressionando, tentando mandar para baixo. O cara fechou o portão aqui, ó. Não significa que eles conseguem. Se eu tivesse comprado aqui, estaria tranquilo. Compradinho aí. Vamos ver se os caras conseguem dar uma agulhada na nuvem e conseguem mandar para baixo. Pastor, qual é a maior probabilidade dele subir ou descer? Qual é a maior assim? Se você fosse para chutar, subir ou descer, vamos ver os pontos? A agulhada na nuvem, para mim, tem que descer. É uma escora que gigante, vai bater no preço e vai cair. Big players majoritários quase nunca perdem no mercado, estão perdendo agora. Ou seja, tem que trabalhar dobrado. Bancos um pouquinho positivo, mas alguns negativos. Vale negativa, Petro negativa, juros 0 a 0, né? Se o juros tivesse positivo, legal. Lá fora, positivo. Fica vendo que vamos positivo. Então nós temos aí a probabilidade de 65 para baixo, 35 para cima. Vamos ver. Ainda tem mais, tem um cheio também, né? 2 mil contratos. Quando comecei essa aula aqui, era 1.300 contratos. A Bradesco colocou 700 contratos a mais na mesa. Não está conseguindo. Ele tem até ali para fazer o pullback. Se ele ganhar, tirou. O cara tirou a escora. Tirou a escora. Olha ele colocando a escora aqui de baixo. Aqui, ó. Eu vou seguindo ele com essa linha. Para você entender o que é ordem spoof. Ordem fake. Segurou. Cadê ele? Tirou. Agora espalhou a liquidez dele para baixo. Olha ele de novo aqui, ó. Estão vendo ele aqui? Olha lá, de novo subindo. Ele deve estar assistindo a live. Eu boto aqui, ele tira. Ele deve estar esse pastor. Vamos atrás dele. Pegar o IP aí, vamos atrás da casa dele. Ele vai parar de denunciar nós. Olha os caras aqui, ó. Botando os lotes dele aqui. Chamando o preço, chamando. Falando, venha, venha. Venha, venha. Tá vendo a leitura, Gilberto? Olha lá, chamando o preço. Chamando o preço. O que era um pullback? Que era um pullback. A intenção dos caras é fazer o pullback aqui, ó. A intenção deles, fazer o pullback aqui, seguir com a tendência de descer com preço até VWAP, com Morgan, um BTG, um Bradesco, BS. Esses caras estão querendo frustrar o pullback, o trawlback para baixo e fazer virar uma reversão. Para jogar para onde? Para ajuste. Do ajuste para onde? Para o cara 245. Do cara 245 para onde? Eles têm lá, ó, eles montando as ordenzinhas deles lá, ó, aqui em cima. São compradores, né? Iludidos, né? Iludidos assim, entre aspas, né? Que vão bater nos caras. Galera, tu tá uma venda aí, tá bom? Não, prof, faz isso não, cara. Toda vez. Você só ganha de mim assim, prof. Zerando minhas ordens, oco. Você tá uma vendinha aí no pullback aqui que eu tô falando desse pullback há uma hora. Vendinha de pullback. Vê se vem.
Eu tô falando isso pro Beck tem uma hora, não é possível um problema tentar pegar uma entrada nele. Se não for, beleza. Se não for, beleza. Olha os caras baixando as ordens aqui, ó. Pra frustrar o Beck. Por quê, pastor? Porque o preço é esse cara aqui, ó. O preço, ele tá aqui. Ele é aí, ó. Ele é esse cara aí, ó. Quando botem ordens perto deles, os caras querendo frustrar o Beck. Olha lá, tá vendo? Batida? Por que que ele deu essa pancada? Ordens, iceberg, ordens invisíveis, automáticas a mercado. Aqui, ó, Bradesco vendendo a mercado, plano mercado. Ele compra, ele mesmo compra contra ele, né? Isso que até hoje não é explicado. Até hoje não é explicado. Ele mesmo opera contra ele, né? Não é muito bem explicado essa insanidade. Order block à frente, order block, pode raspar, vir raspando e liquidando. Coisa zero, espera a próxima. Zero, espera a próxima. Nem parcial pagou. Soltando, eles estão curtinho ali, querendo soltar. Pegou? Pegou? Essa venda que eu estou fazendo, ela é exclusiva de pullback. Não tem sinal de indicador, não tem cifrão, nem gradiente daquele pote de. Só estou vendendo por causa desse pullback aqui, ó. Estou te provando que os caras tentam fazer um pullback no mercado. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó, os caras tentam, né? Tentam, significa que vai. E você vai vendo pelo jogo da escola. Isso aqui você não vai aprender em lugar nenhum, não adianta, não adianta. Ah, você aprendeu aonde? Lendo mercado, operando no mercado, ó, o Dolinha, tava tão focado no índice. Dolinha pagou, chegou a pagar. Quer falar uma coisa mesmo? Chegou a pagar 10 pontos. É para agora, para mais tarde? E quando abrir aqui, ele não vai abrir aqui no. Será que dá para tirar um selo? Dá para escanear. Tem a foto real? Não. Não, né? Deixa eu tentar aqui. Vou tentar. Liga a impressora aí para nós. Bora ver? Então isso aqui não se ensina a lugar nenhum. Não se ensina. Não se ensina. Não estou sendo vaidoso aqui de falar, não, faz o fulano aí que ele vai ensinar isso aqui para você. Não se ensina porque isso aqui é algo chamado poder de observação. Tentaram, né? Não estão conseguindo. Tentaram, não estão conseguindo, né? Se eu quiser soltar parcial, eu vou soltar. Mas eu posso te dar uma probabilidade. Olha o bookmap. O bookmap denuncia isso aí, ó. Denunciando uma região oculta, oculta dos caras, né? É uma ferramenta que eu indico para vocês. É uma ferramenta que eu sugiro para vocês, né? Indica a região dos caras, lógico, tem que ter leitura, né? Tem muito cara usando o bookmap aí no YouTube e sendo estopado. Então, bora. Então, eu estou lhe provando, né? Lhe provando, né? O metajogo dos caras, né? Você vê que é o próprio Bradesco, ele compra contra ele é vendido. Olha que venda, galera. Olha aqui. Isso aqui, para mim, essa é uma entrada do mais alto nível do day trade, galera. Mais alto, antes de acontecer. Mano, o que é de mais profundo no mercado? O fluxo. Ou seja, eu antecipei o fluxo. Pela leitura do metajogo dos caras, ou seja, antes dessas ordens serem disparadas, antes dessas ordens serem acionadas, eu estava dizendo, olha, vai bater ali e vão fazer um pullback aqui. Eu tracei uma fibra aqui para você, te mostrei, ó, vim aqui, tracei uma fibra. Ó, galera, pode vir aqui, volta a live lá, pode vir aqui, pode bater nessa 50%, pode cair mais, e pode vir aqui embaixo, e blá, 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 e blá, blá, blá. Caramba, antes de acontecer. Então, o trader, você está aqui, não é para adivinhar o mercado, é para você traçar a probabilística do mercado. Ó. Provavelmente ele vai fazer isso aqui, vai bater aqui e vai cair. Pronto. Provavelmente, por quê? O que te baliza uma venda aqui sem sinal de indicador, sem nada? O cara jogando ordens puff para cima. Para baixo, olha aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Cara, os caras querem essa região. Os big plays que nunca perdem estão perdendo. Ou seja, esses caras aqui estão com a bola lá no pênalti, lá na área deles, e eles estão lutando com todas as forças para tirar essa bola, para jogar para o meio campo e para levar lá para baixo. Que é a VWAP, que é o gol do vendedor. Vocês estão entendendo? Então, cara, isso aqui é. Olha que venda, olha que coisa, olha que loucura, loucura. Isso aqui é uma loucura. Isso é a coisa mais louca que você pode ver no mercado. Você não vai aprender isso com ninguém, sinto, né, de poder rotular aqui isso aqui como patenteado nosso.
essa leitura patenteada nossa. A galera pode imitar o que quiser. Eu quero ver imitar isso aqui, ó. Olha, olha essa venda que nós pegamos aqui agora. E o Bookmap aqui, ó. Então nós antecipamos o próprio Bookmap, o próprio fluxo, o próprio tudo. E vá para a igreja. Vá para a igreja que você está precisando de oração. Vou tentar jogar aqui, vou tentar abrir na tela, vou mexer em tudo aqui agora. Então bora, traders! Vocês querem ir lá? Vocês querem ir lá? Vou tentar aqui agora. Gravando a aula, no meio da aula. Vamos ver se vem. Vamos ver se entrega daí, galera. Olha lá, olha essa venda. Olha essa venda. Vocês imaginariam isso, né? A venda, uma venda dessa, que nasceu aqui, ó. Nasceu nessa linha. Nessa linha que eu coloquei. Vamos ver? Segurou no pivô, né? E pode ser o fim dela também. O braço. Olha que loucura. Pegou, botou no bolso? Bota no bolso. O que eu falei há meia hora atrás? O alvo dos caras é a média de 200. Foi aonde? Foi aonde? Já é volta, já era compra aqui, ó. Ah, pastor, vamos fazer aquele pullback de novo, aquela compra de novo, aí tem que ser, aquela venda de novo tem que ser aqui, ó. Ele tem que falhar aqui, nesse fundo, e vir fazer neutral aí. Se for, beleza. Se na hora dele subir. Tá uma venda aí. Se na hora dele subir, já cumpriu a missão dele aqui embaixo. Ó, já cumpriu, não quer mais vir. Já cumpriu, agora é o BS. Ou seja, pagou e voltou. Pagou e voltou. Voltou pro pavio. Compra. Aí embaixo, né? Vê se ele quer arrastar mais alguma coisa aqui. Não, zero. Zero que ganhou força. Esse vai. Se não segurou. Volta lá para cima. Esse cara empurrando o lote aqui. Vendidaço de novo. Outro pullback. E assim você aprende a operar pullback. Praticamente uma aula de pullback. Vê se paga, vê se vem. Meu coração, Jesus. Pegou fogo. Vê? Vai. Vamos ver se é outro. Pagou outro? Esse é outro? Tá torto. Será que tá torto? Não, né? Não tem nada não, é pequeno. Ah, foi todinho. Aqui também que é. Outro pullback aí. Olha a leitura. Fala-se uma coisa tremenda. Uma pessoa no YouTube dando aula aqui, dando uma sala ao vivo, falando exatamente o que o mercado vai fazer, hein? Fala assim, é algo assim fantástico. Eu, para mim, isso aqui é a maior riqueza de um operador, maior riqueza de um maior indicador. O indicador que você pode ter na vida é a sua leitura. Leitura, você aprender a ler andando como quem lê. Qual o tamanho? Fala o tamanho. 3 por 4, deve ser 3 centímetros por 4 centímetros. Então, 40 milímetros. Uma só? Se quiser colocar mais uns três, né? Vambora. Segurou. Segurou vindo. Aí acabou, né? A leitura daquele movimento já passou. Agora é outra coisa. Agora é nova leitura. Nova leitura. Novo esquema. Novo jogo.
Novo jogo, vamos ver. Lembra que eu falei que a média de 200 era uma segunda VWAP? Os caras foram lá, ó, os caras cumpriram. Cumpriram o que eles queriam cumprir. Cumpriram o que eles queriam cumprir. Vamos ver se derrubar. Esse cara está chamando preço aqui. Se ele derrubar, perder a abertura, vai vir buscar aqui o cara do 500. O Bradesco se alavancando. 5 mil contratos aqui, ó. Não tem quando você está fazendo o preço médio lá e o preço chega bem pertinho do seu preço e você começa a se alavancar mais ainda? É ele fazendo aqui, ó. Você já passou por isso? Já passou por isso? Você fazendo preço médio, preço médio, preço médio, aí você está cansado, aí faz preço médio. Aí você vê que o preço está chegando pertinho, aí você vai lá e mete mais contrato. Ele está fazendo aqui, ó, 5 mil contratos. E ele desalavancou 700 contratos no cheio. Olha que loucura, galera. Olha que maestria. Ele desalavancou, era 2 mil e poucos contratos, volta a live. E ele superalavancou no mínimo. Então ele está jogando dos dois lados. Ele quer ficar no lucro em dois lados. Ele estava vendo aí. Por ele. Vamos ver se vem. Entendeu? Vê se entrega, né? Tá numa região dura, pode subir daí. Pode subir daí. São parciais curtas. Ele também pode ser frustrado, não significa que ele, o que ele tá fazendo, vai dar 100% certo. Por isso que eu vou me munindo de parciais. Os caras estão chamando o lote aí, ó. Não foi. Não foi. Parcial, briga dos 700. Tá absorvendo 700 todo, querendo levar para cima. Ele mesmo compra, né? Ele mesmo compra contra ele, né? Ai, ai, ai. Ele mesmo compra contra ele, né? Loucura. Bem espalhada a liquidez. Uma defesa aqui embaixo. Por isso que bateu um 660 e voltou. Vê o que que os caras preparam aí. Precisa de uma agressão. Olha a agressão vindo lá no bookmap. Cara, isso aqui é loucura. Eu queria ter conhecido. Isso aqui é 11 anos atrás. Eu queria ter conhecido esse operacional, essa tela. Essa tela, o fluxo, saldo vendedor, sinal de venda. Os caras botando ordem, chamando preço aqui, ó. Os caras chamando preço, vem pra cá, é pra cá, pra cima. E o mercado, né, fica tentado a subir lá. Só não cai por causa dessas ordens aqui, né? Os caras estão manipulando aqui, ordens fake. Quantos contratos são? Quantos contratos são? 3 mil, 4, 5, 6, 10, 10, 12. 3, 6, olha, baixa nas ordens deles aqui. 12, 13, 15 mil contratos aí. O mercado não acredita mais, ó, não quer mais ir lá. Tá olhando, brigando. Já deu parciais aqui. Segurou. Segurou, acumulou. Acumulou agora. Não consegue mais devolver. Ou seja, na média de 200, para ver se conseguiu minimizar a sua perda aí. Agora, se ele vai cair. Precisa de mais pressão aqui. Todos os players estão vendendo, não consegue o spread, não consegue raspar o mercado. Tiraram uma order block aqui, eu não fui lá ver o preço. Ah, quantos são? Onde botaram aqui de volta? E os caras ficam fazendo isso aqui, ó. Eles ficam botando ordem aqui, ó. Eles vêm aqui, coloca mercado, coloca mercado, coloca mercado. Elas não são liquidadas, né? Porque eles apagam elas, deletam elas. Deletam elas. Eles deletam elas. Olha lá. Assim que o preço chega próximo. Vendidaço aí, de novo. Esquece aquelas operações, já foi. Vendidaço aqui na nossa leitura do metajogo. Bradesco, o maior fabricador de pullbacks do mercado. Olha aí, Bradescão aqui. Agora ele compra contra ele, ele alavanca, superalavanca. Ele alavanca, superalavanca. Ele está fazendo o que eu ensinei naquela aula lá de giro de contratos. Está girando contratos, comprando e vendendo todos os níveis de preço. Assim ele tem todos os níveis de preço a favor dele. A favor dele. Alvo final dele, essas duas escoras aqui, ó. Estão conseguindo entender? Essas duas escoras. O bookmap cantando, né? Regendo aí a orquestra. Olha o sinal de venda, o gradiente inclinado, a nuvem, a regra de coloração. Tudo a favor do mercado. Tudo a favor do mercado. Ele agora subiu com o mercado aqui, desceu, né? E ele agora vai se desalavancando. Ele alavanca, se desalavanca. Você vai vendo o preço dele aqui, ó. Você vai vendo o Bradesco aqui, ó. Bradesco aqui. Quando eu falo Bradesco, é o Bradesco e os caras que estão com ele. BTG, né? Ele fica se alternando. Você vai ver ele se alternando para cá e se alternando para lá. Eu tô falando Bradesco, eu peguei Bradesco, mas porque ele é mais ativo, é mais que aparece aqui. Mas você tem BTG também. Você tem o BS aqui também, ó. Bradesco, BTG, UBS. Estão na mesma situação. Então, não estou nem rastreando o player, o Big Play, o BS aqui, ó.
BS vendendo, então, ou seja, Bradesco compra e o BS vende. Aí se você me perguntar, pastor, por que que eles fazem isso? É como se eu tivesse uma padaria e eu falasse com você assim, ó. Toda vez que alguém chegar lá no balcão, você entra na frente e negocia comigo. E aí ninguém vai negociar esse mercado hoje, só nós dois, o BS e Bradesco. Eles ficam se alternando e BTG em pontas. Deixa eu só ver onde está ideal aqui. Então eles comprando e vendendo todos os níveis de preço, eles se tornam dono do preço. Dono do preço. Não dando espaço para os outros players entrar nos níveis de preço e causar aí a slippage, né, do preço. Vocês estão entendendo? Dá para entender essa situação que eu estou falando? Agora chegou no fundo duplo. O alvo final dos caras é aqui embaixo. O alvo dos caras é aqui embaixo. É a mesma coisa de eu sou vendedor de uma loja. Eu sou vendedor da loja. E eu falasse assim, cara, eu não estou conseguindo vender nada. Tá tão ruim. Meu chefe vai me mandar embora. Eu combinasse com três amigos meus. Sou vendedor de uma loja de carro. Pra de meia em meia hora eles entrar lá e querer comprar carro comigo. Só que não fecha o negócio. Vai lá e vê e tal. Aí eu atendo. Eles falam, amanhã eu volto. Aí depois e tal. Aí o chefe fala: caramba, você tá atendendo um monte de gente. Eu não, tô atendendo aqui. Uma hora vai fechar uma venda dessa aí, não se preocupa não. Então é o que eles estão fazendo. Eles ficam comprando e vendendo em todos os níveis de preço para dominar o preço. O preço é deles. Tá na média de 200. Você vê que o preço não cai, mas a VWAP, olha a VWAP. Se o preço não bater a VWAP, VWAP vai até o preço. Era 380 pontos. Já conseguiram reduzir 200 pontos. E assim por diante. Estão conseguindo entender? Então isso é parte do metajogo, lógico, não é tudo, né? Não é tudo, tem muita coisa ainda mais. Você tendo essa noção, né? Você está operando a favor de um player que historicamente domina o mercado, historicamente é dono do mercado. Oi. Historicamente eles são donos do mercado, Bradesco, BS, BTG, nós temos os intermediários, Genial, Ideal, né, que serve ali também de apoio. Olha o Bradesco se alavancando de novo no cheio, vendendo no cheio, vendendo no cheio, né? Ele é vendido, ele está vendendo dentro do contrato assim como o BS, e ele agora começa a entrar mercado ali, se alavancando. Super se alavancando ali. Não consegui virar a mão no dólar, nada nessa explicação aí. Dolinha essa compra de cifrão, né? Você pegar aqui, pagou, pagando 7 pontos, e segurando ali ainda. Naquela região. Beleza. A VWAP do dólar, deixa eu só identificar ela. Tá lá em cima, mesma situação. Mesma situação. E vem de dar assim. Conseguiram entender, galera? Deu para entender um pouco aí a leitura de fluxo, as batidas dos caras, razões porque os caras seguram preço. E os pullbacks, né? Pullback tradicionalmente é isso aqui, ó. O preço sempre vai buscar a região de topo e fundo anterior, conhecida como pivô. Pivô, né? Vai pivotando e vai abrindo degraus para baixo. Topos e fundos descendentes, para ter uma quebra de estrutura. E o preço onde está agora, ele tinha que vir, ganhar esse pivô, ganhar esse pivô, ganhar esse pivô e voltar lá para o andar de cima. Só quando ele ganhar o um ajuste vai dizer esse índice é de alta. Por enquanto, é de baixo, nós estamos pegando 200 pontos aí. Conseguiram entender? Vai, trader! Vou postar as duas aulas hoje. A primeira aula foi aquela, né? O bookmap ali, ó. Olha lá. Segurando, né? E o bookmap te mostra essas regiões sombrias, né? Essas regiões ocultas do preço. Então, assim, você quer investir na sua carreira trader, tem as melhores ferramentas ao seu favor aí. Tá bom, trader? Bora pra cima. Vou salvar essa aula. Que Deus abençoe. A sala operacional está R$ 99 por mês, tá bom? Vem pro time, vem pro game. E o operacional completo, R$ 599. Manda um link, manda um oi aí no WhatsApp. Ainda ganha um mês de sala, tá bom? Então, parceria com a Genial, parceria com o Bookmap. Vem pro time, vem pro game. Stop curto, ovo longo, é virada de chave, é day trade.